Vamos até à Beira Baixa para uma música também seguramente conhecida que convidamos, se quiserem, a juntar-se a nós. É só repetir aquilo que a Carla for cantando, é muito simples. Quando a gente não sabe, não sabe. Agora é só estarmos atentos, a Carla canta e a gente depois repete, está bem? As armas do meu